Olá, meu nome é Shakitir, sou um Star Xamã, um Xamã das Estrelas, e vamos continuar a conversar sobre os animais de poder pessoal de Stephen Farmer, sobre o oráculo que de facto nos permite fazer algumas interpretações, ter algum conhecimento sobre aquilo que é a simbologia dos animais de poder pessoal, segundo a perspectiva de Stephen Farmer, que se baseia na forma como os nativo-americanos, como os índios da América do Norte, interpretavam esses mesmos animais. E hoje vamos falar sobre o salmão. O salmão, que é uma imagem, um símbolo extremamente poderoso. Como sabem, a simbologia que está associada tanto aos animais de poder pessoal como às plantas de poder pessoal. Reflete a observação que foi feita ao longo dos milénios pelos homens sábios ancestrais, pelos druidas, pelos xamãs, pelos homens mágicos que seguravam, protegiam as tribos, e foi observado, de facto, o comportamento, as características do salmão como sendo um ser sensível, poderoso, com uma determinação acima da média, que nada contra a corrente para atingir o seu propósito, assim sendo, transportando essa simbologia para o oráculo, o salmão de facto mostra-nos que temos um caminho a percorrer e esse caminho é muitas vezes preenchido por obstáculos, por desafios, muitas vezes também por dúvidas, não sabemos muito bem por onde vamos, para onde vamos, por que vamos, ou como iremos. No entanto, o Salmão diz-nos que, mantendo a determinação e a fé e a confiança, iremos lá chegar. Aliás, a simbologia do Salmão diz perfeitamente que tu sabes por onde queres ir, tu sabes para onde queres ir e lá vais chegar. Ou seja, isto lido de duas formas, significa que quando sabemos para onde vamos, quando sabemos por que vamos, nós lá chegaremos. A outra forma é que é muitas vezes importante continuar a prosseguir naquele caminho que escolhemos, intuitivamente, mesmo não sabendo porquê, mesmo não sabendo para onde, mesmo não sabendo como, porque faz parte do destino, faz parte da intuição que escolhemos, e a seu tempo as razões e os porquês irão sendo reveladas. Ou seja, o Salmão também nos indica a fé, a confiança no destino, a confiança no percurso que intuitivamente escolhemos, porque a seu tempo tudo irá ser desvendado, tudo irá ser revelado. É importante aqui também explicar o conceito de destino no xamanismo, nomeadamente no xamanismo das estrelas. Nós consideramos que o destino é uma palavra que identifica as opções da nossa alma. E as opções da nossa alma podem ter sido feitas antes de nascermos, podem estar a ser feitas no momento em que estamos encarnados em corpo humano, ou podem estar a ser feitas no momento em que a nossa alma prossegue noutros caminhos, porque no xamanismo das estrelas nós intuímos, nós temos como princípio que tudo acontece ao mesmo tempo, os passados, os presentes e os futuros acontecem em termos espirituais, em termos universais, tudo ao mesmo tempo, isto do ponto de vista humano, ou seja, para o humano existe o passado, o presente e o futuro, mas em termos de tempo, de compreensão de tempo, poderemos dizer que tudo acontece ao mesmo tempo, mediante a perspectiva espiritual, mas utilizando termos e comparações perceptíveis, inteligíveis pela mente humana. Significa também que o salmão é um animal poder pessoal que nos incentiva a continuar no caminho que escolhemos, que nos incentiva a acreditar no caminho que escolhemos,
e também fazermos um pressing, uma forcinha, um maior empenho, de facto, nesse percurso, porque muitas vezes quando nos parece que as coisas vão demorar a acontecer, elas estão mesmo ali ao virar da esquina, estão ali mesmo a acontecer depois do próximo piscar de olhos e muitas vezes de um modo completamente imprevisível e inesperado, tudo acontece da maneira que nós intuímos que iria acontecer. Então, a Carta do Salmão é uma carta que nos convida a acreditar no caminho que escolhemos, e daí que é também um convite ao trabalho da fé, ao trabalho da comunicação com os nossos seres espirituais, para nos reforçarem a intenção, para nos defenderem nesse caminho, para que possamos continuar a trilhar essa redescoberta daquilo que é a nossa missão de vida. Grato pela vossa presença.